sem ter pressa. Conta tudo, a hora é essa. Fala o que tem pra falar. Não é que eu tô querendo do meu jeito. Eu me ajeito no seu jeito. Basta a gente conversar. Você diz que não. E eu acho que sim. Você não se entrega, seu medo te cerca, te pega e te joga pra longe de mim. Eu acho que sim. Você diz que não. Resolve esse impasse e assuma pra gente essa louca paixão. Me abraça e me beija, que eu tomo